Bom dia, turma. Cá tô eu invadindo o canal do Chico para nós fazer um palmito de taboa junto. Mas antes de tudo, turma, antes da gente começar essa partilha de trazer para vocês como fazer esse palmito de taboa, falar um pouquinho mais aqui também sobre a taboa, eu quero primeiro, de coração, Mike Quentinho. Coração, quando eu falo de coração, é porque tem emoção, tem pulsação no coração mesmo. Agradecer ao Chico por essa parceria, não só por essa aqui do vídeo, mas pela parceria de vida que vem se construindo. E bom, turma, deixa eu mostrar pra vocês o que, que vai ser que nós vamos aprontar aqui hoje, então. Que eu vou me vestir indo, o sol tá quente. Nós vamos lá pra baixo do bambuzeiro, catar essa taboa no brejo, lá nas minas d'água que nasce. Mas primeiro, como eu falei, me apresentando aqui, prazer, Samuel. Eu tô aqui em Pedralva, no sul de Minas Gerais, no alto da montanha. Aqui mora eu e meus dois fiotinhos. Vou apresentar eles pra vocês também. Aqui tá o Tupã. O cachorrinho, o príncipe do Cubatão. Cubatão é o bairro que a gente mora aqui na cidade, em Pedralva, né? Esse aqui é a lindeza. É um molecão, gente. É gostosura de cachorrinho. E aqui tá a princesa do Cubatão, a Sol. Né, lindona? E, turma, fiz uma gambiarra aqui pra nós poder ir junto. Eu tenho uma lanterninha de testa. Tinha, né? Que aquele cachorrinho lá comeu minha lanterninha. E eu peguei o suporte que apoia na cabeça. Amarrei o negócio do tripé aqui, que aí eu consigo encaixar vocês aqui, vocês vão junto comigo lá para não apanhar a taboa. Deixa eu mostrar para vocês, né? Vamos fazer esse palmito de taboa, é claro que vai ser no fogãozão a lenha. Aqui tem um sabonete que eu faço de banho para mim, tá até na hora de desenformar ele. Meus temperinhos, tudo, mas na hora que a gente for cozinhar, nós conversa mais daqui. Vamos lá fora agora para mostrar para vocês aonde nós vamos apanhar essas taboas. E bom, turma, a taboa tá embaixo daquele bambuzeiro ali embaixo. Deixa eu dar um zoom para melhorar. Aí, tá ali embaixo daquele bambuzeiro, tem um brejo. Dá até para ver um pouquinho dessa taboa ali atrás ali, ó. É lá que nós vamos apanhar essas taboas. Como eu compartilhei, falei um pouquinho aqui com vocês também, né? A taboa, além para artesanato, né? Faz esteira. Antigamente fazia travesseiro, colchão, usando a pluma que dá junto no, naquele microfone da taboa que sai ali. Tem o palmito, ela é uma planta comestível, o palmito dela que sai do tubérculo. Lá embaixo eu mostro melhor para vocês. Pode ser consumida até cru. E ela é uma planta extremamente medicinal. Ela é anticoagulante, cicatrizante, antisséptica. Antigamente o pessoal usava muito para curar afta também. E quando eu comentei com a minha avó, que está viva, minha avó paterna, está com 93 anos, comentei com ela, palmito está bom, ela falou para mim assim, nunca comi esse trem. Agora eu achei uma planta que realmente eu posso chamar de punk, planta alimentícia não convencional. Porque se minha avó não conhece, gente, falei, ô, gostosura, brincadeira, mas realmente foi. Sabe quando você fala assim, eu achei uma planta que a avó não conhece, não consumiu durante a vida dela, 93 anos de história, gente. Tem experiência para raio, criada na roça, então ela conhece muitas coisas. Mas enfim, turma, eu vou aqui agora me vestir, me preparar para a gente poder ir junto lá. Aí vou pegar esse aqui para nós ir junto, para levar vocês junto comigo aqui. Não vou nem levar tripé hoje, porque eu ponho isso aqui na cabeça. Deixa eu ver se eu consigo encaixar. Ah, acho que vai dar, hein? Ó. Ó. Agora sim, devidamente aparamentado. Já botei o trenzinho que eu inventei aqui na testa. Carça, bota blusa para poder tampar o sol. Chapelinho. Turma, eu não vou levar a criançada hoje, não. Vocês vão ficar aí, viu, galerinha? Porque lá embaixo no brejo, eles vão direto para dentro do brejo. E turma, tem uma propriedade da taboa também, que eu pretendo usá-la aqui no futuro. Eu vou mostrar para vocês, para compartilhar isso também. Esse projeto, tudo que eu tenho feito aqui em cima, é muito recente. Quem construiu essa casa foi meu tio. E na época ele optou em fazer fossa séptica. E eu não quero usar fossa séptica, eu quero botar o verme filtro. Mas ele ainda teve o cuidado de botar dois canos, separando a água cinza e a água negra. A água negra de esgoto, né? A água cinza de banho, de pia, essas coisas tudo. Então aqui eu pretendo no futuro instalar um verme filtro para tratar a água negra. E a água cinza eu quero fazer como se fosse uma valeta, fazendo um zigue-zague nessa parte de dentro aqui do cercado. E vim plantando algumas plantas que puxam os metais pesados, que vai puxando bactéria que pode ter nessa água cinza que vem junto da pia. E a água negra, depois do verme filtro, também cai nessa canaleta. E a taboa, ela é uma planta extremamente poderosa
nesse processo de fixar o metal pesado e limpar a água, fazer esse processo depurativo que chama, né, de limpar a água. Então ali é um lugar que no futuro, ali embaixo, na hora que eu conseguir tirar essa fossa séptica, que eu pretendo instalar realmente, plantar no instalar, plantar as taboas ali também para ajudar nesse processo. Então a taboa, bananeira, taioba, inhame também, tudo isso a cair. Esses que estiverem aqui, plantados nesse pedaço, não podem ser consumidos, porque eles vão estar realmente absorvendo essa sujeira da água para limpar ela. E aí daqui para frente, depois que ela fizer o zigue-zague, a água toda, ela continua e vai fluindo para o terreno. Aqui para baixo vai até alimentar, tem bastante árvore que eu estou plantando para lá de fora aqui. Então turma, vão lá para baixo, vão descer para lá. Eu vou sair aqui pelo meu canteiro, pela horta mesmo. Sair pelo portão não, já até botei um estrado lá de cama, que o Tupã, principalmente, ele tá arrebentando minha porteira no dente, tentando vir atrás de mim. Tão bom que pelo canteiro mesmo, vocês aqui, hoje eu dei uma manutençãozinha, dando uma limpeza, porque tá nascendo cosminho pra tudo quanto é lado. E aí, Chico, tem umas coisinhas que você me deu que estão aqui aí, ó. Tem aqui a colônia que o Chico trouxe da casa dele numa visita que eu fiz lá, pegou pegadinho. Capuchinha ali atrás que você me deu. Tá plantadinho e tá pegando bonito. Tem aqui, ó, a serralha perene que eu trouxe de lá também. Tem o almeirão de folha recortada. Desse daqui eu não tinha desse almeirão. Então foi um presente que o Chico me deu também. Lá atrás tem mais coisas nos canteiros plantados. Aqui é um lugar de subsolo que eu venho recuperando essa terra e plantando aos poucos. Então, turma, vou tentar encaixar vocês aqui na testa. Vão descer junto comigo, vocês vão na testa aí, para nós poder apanhar esse negócio lá. Bom, pessoal, deixa eu tirar vocês aqui. Cadê? Aí. Chegamos aqui no bambuzeiro. Para ir na taboa, dá para ir por ali ou por aqui, né? Vamos por aqui que eu vou mostrar para vocês já. Uma das minas d'água, aqui atrás desse bambuzeiro é onde está a taboa, tem duas minas d'água, que é o que alimenta esse brejo, aonde a taboa cresce aqui. Então aqui, ó, aqui embaixo, deixa eu tentar dar um zoom. Aqui embaixo tem uma mina d'água que brota ali, flui um pouco de água. Aqui para baixo, quer ver? Agora dá para ver a água melhor fluindo ali, ó. Aqui então tem uma mina d'água e logo aqui embaixo tem outra. Que é um pouco mais difícil de chegar nela por conta do bambuzeiro mesmo. Então vamos chegar aqui agora para nós poder vir na taboa no brejo. E turma, a taboa, o ideal para fazer palmito dela é pegar os brotinhos menores. As taboas que estão começando a crescer. E aí eu vou colocar vocês aqui na testa para a gente poder ir junto ali, vocês acompanharem essa colheita. Mas aqui, ó. Chegamos nas taboas, deixa eu mostrar aqui para vocês. Ali estão as minas d'água que eu falei, que alimenta. E aí o tanto de taboa que está aqui, ó. Agora nós vamos enfiar aí no meio desse brejo para pegar a taboa. Mas vamos por aqui, por baixo, que é mais fácil de ter acesso nela. Aí, estamos chegando nelas aqui, ó. E, bom, aqui já tem brejo já, ó. Já tá até começando o bruinho da água. Aqui já tem brejo. Então, por exemplo, essa aqui, ó, que tá bem novinha, ela é uma boa para conseguir apanhar e tirar palmito. Tem bastante novinha brotando aqui no começo. Então, talvez não precisa nem enfiar muito pro meio do taboá, vamos dizer assim, aí para conseguir apanhar. Tá molhando o pé aqui já. Turma, eu vou encaixar vocês aqui de novo, então. Para nós poder apanhar essas taboas junto e eu liberar as mãos aqui para conseguir fazer apanhar. Eu sozinho não ensinei os cachorros ainda a fazer filmagem. Então, por enquanto, vou colocar vocês aqui para nós poder fazer a apanha da taboa junto. E aí eu vou falando, mostrando para vocês o palmito dela nas primeiras que eu for arrancando. Ah, o tubérculo da taboa também é comestível. Dá para comer também, então. Vamos acompanhando aqui. Deixa eu virar a câmera para vocês acompanhar junto comigo. Foi? Foi. Agora tem que fazer o jeito de encaixar aqui na testa. Encaixou? Deixa eu ver se tá indo. Acho que foi. Aí, vai torcer pra tá filmando. E bom, essa aqui já vai. Vamos tirar ela. Pega na base e puxa. Olha que palmito mais lindo. Olha que palmitão. Não sei se tá dando pra ver aí, mas acho que tá dando sim pelo rumo que eu tô mirando aqui. E vamos entrar aqui agora pro meio desse taboá.
pegando os brotinhos que estão saindo. Opa, olha que espetáculo! Deixa eu ver onde mais tem broto, que tá de fácil acesso para nós não precisar enfiar no meião. Quanto mais pro meio, mais fundo o brejo. Aqui tem pouco broto saindo aqui. Aqui do lado de cá tem uns brotos ali, ó. Vamos lá. Vou apanhar pro lado de lá. Deixa eu colocar esses três que a gente já apanhou aqui pra cá. Facilitar. Aí. Agora vamos ali. Esse aqui dá pra ir também, ó. Bem pequeno ainda. Se bem que aqui, ó, essas cascas que já saíram, já mostra que ele não é tão novinho esse broto aqui não. Então, vamos ver se não achar uns brotos mais novos. Aí vai esse também, dá, mas os brotinhos mais novos são melhores pra pegar. São mais gostosos o palmito, fica mais macinho. E bom, pessoal, como eu falei, a planta da taboa, ela puxa para dentro dela metal pesado. Então tem que tomar esse cuidado. Não pode comer taboa de qualquer lugar. Tem que ser um lugar onde ela cresce num brejo limpo, de água limpa. Porque senão você vai estar comendo metal pesado. Vai estar intoxicando, na verdade, em vez de estar se alimentando. Vamos dar uma volta para lá de lá. Porque as daqui já estão mais veinhas assim. Vamos ver se acha uns brotos mais novinhos para cá. Aqui, ó. Um broto bonito aqui. Ó, palmitão bonito. Que espetáculo. Ó, outro broto bonito aqui. Foi. Vamos pegar mais uns dois. Já vai dar bastante, tá boa. É só eu pra comer. É a parte que eu acho que vocês ficam com mais vontade, né? É na hora que tá tudo pronto, que no final das contas é só eu que vou comer mesmo, nem os cachorros. Deixa eu ver. Aqui tem um broto legal ali. Vou jogar esse aqui no chão, depois eu pego eles. Esse broto aqui tá legal pra comer também, ó. Olha que espetáculo. Olha que coisa mais linda esse palmito, gente. Olha isso aqui. Oh, laiá, viu? É muita riqueza, gente. E agora, vou tirar esse aqui também. Ó. Acho que deu, turma. Para a quantidade que nós precisa. Para fazer um almoção caprichado com os palmitos. Cadê as outras que eu apanhei? Estão aqui. Vamos, bom. 7 tá boa. Aí, palmitão. Que espetáculo isso aqui, olha. Deixa eu dar uma passadinha pra frente aqui. Aí eu tiro o celular aqui da testa pra gente poder conversar um pouco mais. Cadê? Oi. Oi. Aê. Olha isso aqui. Eu tô vendo que eu tô filmando agora. Olha que espetáculo. Ei, derrubei uma. Olha que espetáculo isso aqui. O tamanho dos palmitão da taboa que vai dar para comer hoje. Uhul! É, turma, saí do mundo corporativo para vir morar na roça. E tá boa. A vida não tá ruim desse jeito, não. Que é gostoso o palmitinho de taboa mesmo, viu? E bom, eu acho que eu vou levar esse 7 aqui mesmo. Vamos dar uma voltinha pro lado de lá, só para vocês poderem ver. Também, ai ai, as minas d'água. Deixa eu ver se eu consigo chegar mais perto para conseguir mostrar para vocês. Vou deixar aqui. Agora é esperar, daqui a pouco chega a época dos brotos de bambu também. Aí é outras coisas que nós vem comer aqui. Aqui, deixa eu ver como é que eu vou passar. 1, 2, 3 e. Passei. Aqui a mina d'água, olha.
Olha que riqueza. Quantidade de água que brota aqui embaixo desse bambuzeiro, gente. Olha isso. Olha que espetáculo. Tem um samambaião do mato crescendo aqui também. Olha isso aqui, que espetáculo. Essa aqui para mim é a maior riqueza que tem nesse terreno. Aqui do lado de cá, onde a gente está, que era esse terreno que era do meu tio. Meu tio infelizmente faleceu em novembro de 2020. E aqui são duas minas. E do lado de lá do terreno são 7 minas d'água. São muitas famílias lá para baixo do bairro que precisam dessa água aqui. E a água é uma coisa que ser humano nenhum vive sem. Então para mim isso aqui é a maior riqueza que tem nesse terreno. Essa quantidade de água. E além de alimento, né, que ela me proporciona por ter essa água aqui. Comer tá bom, é bom demais. É o famoso tá boa. E bom, pessoal, aqui é o brejo da, como eu falei, pro lado de lá, naquela parte de lá do terreno que tem bastante mina d'água. A mina que alimenta a casa. Daqui não vai dar pra ver, ali em cima eu mostro. Ela fica um pouco mais pra cima aqui. E vamos subir lá pra casa agora pra começar a preparar esse almoço, que a fome tá apertando. Então, ó, vou voltar vocês pra cá pra, né, poder subir junto. Vou pegar as taboas que estão aqui. E aí nós começa essa subida. Deixa eu tentar encaixar aqui outra vez. Fazer sem estar vendo o que eu tô fazendo. Foi? Acho que foi. Então vamos lá. A casa tá lá em cima, ó. Mais pra frente aqui um pouquinho eu tento. Na saída do bambuzeiro eu mostro onde é a mina d'água que alimenta a casa lá. Bom, a mina d'água fica ali em cima. Pior que aqui no celular eu não vou estar vendo se eu estou apontando certo. Mas lá da casa eu pego ele na mão e mostro. Fica ali e tem mais umas 6 minas d'água aqui para baixo. É muita riqueza, gente. E pensar que tem uma mina d'água lá no alto, brotando no topo da montanha para alimentar a casa. Oh, gente, isso é riqueza demais. Tá doido? Vamos embora, vamos subir para nós fazer o almoço. Oi, princeso, voltei. Tô de volta. Agora voltou a época das chuvas. Eu já desativei meu desidratador solar. E com chuva eu não consigo fazer ele. O que, que você tá de bote armado aí? Querendo carinho? Bobão, seu lindo. Vamos fazer taboa no almoço? É. Deixa eu colocar essa taboa aqui em cima do fogão da lenha. Aí. Que aí a gente volta. Deixa eu tirar o celular daqui. Pra gente poder voltar no tripé. Acender esse fogão a lenha. E a gente preparar esse almoço. Ih, derrubei o trem. E bom, turma. Agora eu vou vestir e desvestir de volta agora, né? Porque aqui dentro de casa não dá não ficar de calça, de bota. Botar o pé no chão mesmo aqui pra gente poder cozinhar. Então vou só trocar de roupa aqui pra gente poder pegar a lenha e acender esse fogão a lenha aqui e preparar esse almoço junto. Fazer o palmitinho de taboa. Então, ó, já que eu tô de volta. Agora sim, vestido de um jeito mais fresquinho, que tá calor aqui hoje, gente. Tá doido, solzinho saiu, mas saiu quentando tudo. Vamos fazer o seguinte, eu vou acender primeiro o fogão a lenha e aí a gente vai depois ali fora pra limpar o palmito de taboa, tirar o palmito realmente da taboa. Aí a gente vai junto ali. Aqui eu já deixei no jeito, ó. Já coloquei o tripé para poder filmar por lá de lá.
Vou pegar, só tem que dar uma tirada nos trem do fogão a lenha. Aqui é feijão de porco que eu vou replantar. Saiu alguns lá em cima no canteiro meu, lá de cima atrás da casa. Esses daqui eu pretendo replantar. Vou colocar esse sabonete pra cá. Geleia de limão rosa que eu fiz, tem ainda. Vamos colocar essa taboa lá fora na bobina, que aí depois a gente vai aqui fora e limpa ela aqui. O que, que eu tô pensando em fazer? Ontem eu cozinhei um pouco de grão de bico. Eu acho que eu vou preparar um arroz. Um arrozinho, não sei que jeito, na hora sai tudo. Eu cozinho tudo sem receita. Fazer um refogadinho de grão de bico com alguma coisa ali, o palmitão de taboa. E depois nós vamos na horta também, talvez a gente põe um almeirão, uma couve, não sei o que eu vou botar dentro. Tem algumas ervas que eu já deixo apanhada lá, ó. Então aqui tem alecrim, salsinha, manjericão e cebolinha, um pouquinho já apanhado. Aqui dentro já tem um pouco de papel, que eu já vou pegar um papel, jogando pra dentro do fogão a lenha pra na hora que for acender. E bom, eu vou colocar vocês aqui na testa e torcer pra não desligar o celular. Acho que não desligou não. E vamos ali catar essa lenha aqui fora. Pronto. Aqui tem bambuzinho já. Essas lenhas, tem que ter que lenhar, minha lenha tá acabando. Essas lenhas aqui eu trouxe já tem uns 3 meses da casa da minha avó, que foi demolir uma casinha que tinha de fogão a lenha no terreiro. E aí ela ia jogar isso aqui, essa lenha ia ficar lá. Eu joguei, amarrei em cima do fusquinha. Tem que ter que tirar esse colchão aqui, que fica dentro daquele orelhão ali pra sentar. Mas olha, judiou do meu fusquinha. Arranhou o teto do fusquinha e tudo aqui. Ah, mas tá bom, dá nada não. Tá tudo certo. Vamos pegar essa lenha aqui e vamos acender. Primeiro eu vou quebrar uns bambus aqui fora de uma vez, para não sujar lá dentro. Evitar a sujeira é mais fácil. Olha. Imagina isso aqui tudo cai lá dentro de casa. Foi eu que tenho que limpar. Nada. E não precisa sujar também, né? Bobeira. Pra acender isso aqui já dá. Esse tanto aqui. Vamos levar isso aqui lá pra dentro agora. Vou pegar esses dois tocos aqui de começo. E eu vou usar esse tocão maior. Começar a meter fogo na ponta dele. Aí a abraçadeira, depois eu peneiro a cinza lá e vou tirando esses pregos, trem que tem junto nele aqui. Aqui em cima tem as mudas pra tirar, ó. Tem uma semente, algumas coisas aqui ainda. E bom, vamos acender esse fogão a lenha aqui. Joga a água na chaleira e depois nós vamos lá para fora para limpar esse palmito. Vamos vir daqui para cá mesmo. Bom, eu acho que eu vou colocar vocês aqui no tripé, que vai ficar até esquisito essa filmagem aqui. Aí, vamos colocar aqui no tripé, que eu tiro esse trem da testa também. Boa! E vamos acender esse fogão a lenha. Abre o respiro dele aqui. Está bem aberto já. Bom, agora vou lá para fora para a gente limpar esse palmito da taboa. Deixa eu só passar a água na mão ali, que tá tudo sujo de cinza. Água na chaleira. Acender o fogão a lenha e não botar água para esquentar é tipo um desaforo com o fogão. Oi.
chaleira cheia. Já deixa essa água esquentando enquanto a gente limpa lá agora o palmito. E bom, pessoal, vou pegar uma faquinha aqui. E essa bacia que a gente coloca o palmito aqui dentro. Então agora vamos ali fora enquanto o fogão acende aí. Já vai esquentando aquela água. Como é que eu vou colocar aqui para nós? Bom, acho que aqui dá para filmar. Aí, ó. Tá alto o tripé, né? Mas tá bom. Tá dando para ver. Aqui, turma, para poder explicar melhor para vocês, a gente vai aproveitar do palmito, principalmente o miolo. Então é interessante tirar essa primeira capinha dos que já estão mais soltos. Olha a parte que está mais branca da taboa. Então até aqui assim, ó, dá um palmito legal. Isso aqui deixa secar, depois dá para usar para fazer artesanato. Então, bom, depois a gente lava isso aqui lá dentro. Vou tirar agora o restante dos outros. Olha que palmitão. Ô, lasqueira. Bom, turma, olha o tanto de palmito que deu 7 taboas. Então, para mim, só isso aqui vai dar para almoço, para janta, tranquilo. E bom, esse aqui eu vou deixar por enquanto aqui. Depois eu guardo ele num cantinho para poder secar essa fibra. Talvez eu use essa fibra para alguma coisa. Mas enfim, vou voltar lá para dentro agora. Voltar lá para a área do fogão. Aqui o fogo já tá que tá, ó. Espetáculo. Pegou bem. E agora, turma, eu vou lá fora pegar aquele toco maior que eu comentei com vocês que eu quero usar ele aqui. Eu já coloco ele aqui no meio para ele já ir começando a pegar fogo também na ponta dele. Bom, turma, vou pegar esses palmitos aqui agora. Vou lavar minha mão primeiro, né? Vou lavar os palmitos, começar a descascar um alho, descascar uma cebola. E acho que por enquanto vou deixando esse vídeo rolando, filmando aqui o fogão a lenha. Deixa eu tirar esses feijões daqui. Feijão de porco. Vou colocar isso pra fora. Deixar aqui na beiradinha. Aí. Pessoal, eu quando eu vou cozinhar, eu gosto de inventar tudo na hora. Não sei nem se tá filmando meu, peraí. Aí, agora sim. Eu gosto de fazer minha culinária bem intuitiva mesmo, que eu vou sentindo no momento. Eu cortei os palmitos aqui no meio, na hora que eu lavei ali. E eu acho que eu vou cortar eles mais uma vez. O que me veio na cabeça aqui? Eu vou colocar eles de molho, eles ficam boiando na água. Então eu vou colocar, cortar um pouquinho menor. Colocar eles de molho numa água com um pouquinho de sal já, para ele puxar um pouco de sal para dentro dele. E aí eu ponho uma outra leiteirinha por cima para manter ele submerso. Enquanto eu vou descascando o alho e cebola, eles já vão pegando um pouquinho de sal no miolo, puxando esse sal para dentro dele. Então isso me veio aqui, vou fazer ali.
Senti e vou fazer. A água começou a ferver aqui, ó. Então vamos refogar esse arroz. Vou puxar a panelinha aqui pra riba. Ela já ir quentando a bunda dela. Um pouquinho de óleo. Pra nós refogar o alho e a cebola aqui no fundo. Um pouquinho. E bom, eu não consigo fazer arroz branco. Meu arroz é colorido. Então eu vou colocar nesse arroz cúrcuma aqui da minha horta, que eu desidratei e já moí. Um pouquinho de cúrcuma. E um pouquinho de gengibre em pó. Então vai ser um arroz com cúrcuma e gengibre. Eita, Laia! Eu vou ter que fechar a porta ali do lado, porque a ventania tá começando por aqui. Deixa eu fechar essa porta aqui. Eu tiro a corrente de ar daqui de dentro. Aí. Dá uma ajeitadinha no fogo. Vasilha aqui poderada. Oi. E bom, vai esperar esquentar isso aqui para começar a refogar esse trem. Escoiadinho. Ah, tá boa. Eu vou fazer ela num frigideirão. Que tá aqui. Nessa frigideira de ferro batido, olha. É até bonito o barulho. É, lasqueira. E aonde eu vou fazer o grão de bico? Deixa eu pensar. Vou preparar o grão de bico na panelinha, não tá num... Como é que chama? Num caldeirãozinho. Vou mesmo. Vou pegar ele aqui atrás de vocês. Onde tá o tripé. Vou fazer num caldeirãozinho menorzinho aqui o grão de bico. Foi. Vira a câmera outra vez. Aí, o grão de bico eu vou preparar aqui. Aqui o arroz. Já tá bom, a gente faz aí. E a salada eu preparo num potinho mesmo depois. Eu já vou deixar esquentando. Vou jogar um pouco desse alho aqui dentro. Esse restinho aqui eu vou deixar ele pra usar na taboa. Um tanto de cebola. Essa panela de pedra demora mais para esquentar, mas demora mais para esfriar. Tem que tomar um cuidado para fazer arroz nela, senão o arroz queima. Então vamos que vamos, turma. Vamos para a parte mais bonita, que é o tss. Esse barulhinho é gostoso demais, né? Olha. Bom, enquanto agora o arroz já vai cozinhando, estou pensando no seguinte. Como o grão de bico e o palmito é só uma refogada rápida mesmo, vão lá fora para apanhar as ervas que vai usar de uma vez na salada. Vou lá no canteiro junto. Deixa eu pegar o celular aqui. Cadê? Hein? Trava aqui, trem. Aí. Deu certo? Deu certo. Vou lá na horta apanhar agora as folhas para nós botar nesse almoço. Vou colocar o manjericão em cima do arroz que eu falei. Já tem ali. Então vou pegar uns almeirão. Talvez umas folhas de couve. Deixa eu ir lá. Vamos lá. Vou colocar vocês aqui encaixados na testa. Acho que foi. E vão ali agora apanhar esse trem. Bom, tem uns almeirão lá no fundo. E tem umas couve que eu tô precisando dar uma desbastadinha nelas para abrir espaço. Então essas duas folhinhas de couve aqui eu vou usar. Bom que abre espaço de sol aqui no canteiro. E vão ali atrás pegar um almeirão ali. Aqui dá para tirar mais uma folha de couve. Tá abafando muito meu canteiro, que tá vindo embaixo.
Vai, tá até tampando esse alfacinho aqui, tadinho. E almeirão. Bom, turma, como sou só eu para comer, isso aqui para mim dá. Tem então a couve ou o almeirão. Talvez eu coloque uma couve picadinha junto na salada e o almeirão eu tô pensando em misturar ele junto com a taboa. Não sei. Vamos lá dentro, nós resolve lá. Oi. Vou colocar isso aqui na pia para poder lavar. Aqui eu deixo, ó. Deixa eu tirar isso aqui da testa. Aí, a panela onde eu faço o sabonete, eu deixo ela aqui que eu venho passando na bucha e aí eu vou usando para lavar a louça também esse sabonete meu. Vamos voltar lá pro tripé, que agora a gente continua esse almoço aqui. Vou ter que dar uma ajeitada nesse fogo porque tá voltando fumaça. Aí. Oi. Bom, arroz já está cozinhando. Vou fazer o que eu falei com vocês aqui, de colocar, eu gosto de fazer isso e fica uma delícia. Eu tenho uma rama mesmo de alecrim, de manjericão. Coloca ela inteira assim mesmo para cozinhar junto, ó. Depois, na hora que terminar de estar cozido, você tira isso daqui de cima. Mas isso aqui vai dar um sabor no arroz que fica um espetáculo. Bom, vamos começar a preparar o palmito, tá bom agora mesmo? Vou tampar, jogar essa água pro fundo. Tampar isso aqui. E vou lavar as folhas de almeirão. Eu esqueci. Foi almeirão e couve lavados. E agora a gente vai começar a preparar esse palmito de taboa. Enquanto a frigideira esquenta aqui, eu vou escorrer o palmito da taboa. Bastante palmito, hein? E bom, vou jogar uns temperinhos aqui nessa frigideira. Um azeite. Eu vou fazer esse palmito de taboa com um pouquinho de cominho para dar um saborzinho nele. E vou jogar um pouquinho de páprica. Não sei se vocês sabiam, mas páprica é pimentão. Pelo que eu li e descobri, páprica é pimentão picado. E que eu descobri isso, eu falei, não acredito. Que eu achava que era um trem diferente, esse negócio de pimentão. Mas enfim, vai ficar bonito. Essa corzinha vermelha dele. Vou até botar uma pitada de colorau também. Vai ficar meio vermelhado esse palmito, vai ficar bonito. Aí. Já vou jogar isso aqui pro fundo e já vim esquentando o tachinho não, o caldeirãozinho, para poder fazer também o grão de bico. Vou ajeitar esse fogo para ele um pouco mais pro fundo agora também. Esquentar lá. Agora sim tá um fogo bonito.
junto com o palmito, vou botar o alho, um pouco de cebola, o restante da cebola vai lá pro grão de bico. E eu preciso pegar essa tampa aqui. Não sei se vai estar dando para ver o que eu estou mostrando aí. Deixa eu ver. Tá pegando. Tem que tirar esse caldeirãozão aqui de cima, pegar a tampa, que essa tampa está certinho em cima da frigideira. Aí. Vou deixar ela aqui de lado. Estou pensando aqui. Eu acho que eu vou botar o almeirão junto com o grão de bico, para o palmito ficar só ele, junto com o alecrim e a cebolinha. E o almeirão eu ponho no grão de bico, para a gente conseguir ver esse palmito puro, vamos dizer assim, né, sem ter outras folhas grudadas nele. Bom, aqui já está quase douradinho já o alho com a cebola. Então vamos entrar agora com o palmito. Junta bastante água nela também. Então agora eu vou deixar ele dourando aqui, só pegar um tempero nele todo aqui. Vou entrar com o alecrim, que é uma folha um pouco mais dura agora, e no final eu entro com esse pouquinho de cebolinha. E, né, vamos deixar ele um pouquinho tampado para ele dar uma leve cozidinha nele também. Ajeita ele aqui na frigideira, deixar todos em contato com a parte baixa da frigideira e agora tampa em cima dele, abafar isso aqui dentro. Vamos ver como é que tá esse arroz. O arroz já tá secando, daqui a pouquinho está no jeito. E vamos começar agora o grão de bico, uma pitadinha de óleo para refogar ele aqui. O grão de bico, vou botar um pouco de curry, sei lá como é que pronuncia, se é isso mesmo, e coentro. E agora a cebola. Pega a outra colherzinha de pau, porque eu gosto de cozinhar com colher de pau, não gosto de colher de ferro não. Deixar o grão de bico refogadinho aqui agora. Vamos picar esse almeirão para entrar com ele aqui junto com o grão de bico.
almeirão picado. O grão de bico, pessoal, eu já cozinhei ele com um pouquinho de sal. Eu não gosto de sal direito na minha comida mesmo. Uso pouquíssimo sal, então não vou nem entrar com sal lá nele. O palmito a gente deixou de molho com um pouquinho de sal já, então também não vou acrescentar sal nele aqui. Olha que coisa mais linda! Ele já está começando a desmanchar já, ó. Esse arroz aqui. É, tampa tá quente. Turma, a água tá quase secando do arroz. Então tá na hora de tirar. Porque como é panela de pedra, ela demora para comer, para acabar de esfriar aqui. Se deixar mais tempo, vai queimar o arroz. Então, já tiro o arroz agora. Vou ter que pegar com o paninho, que a panelinha é pequena, e vou deixar aqui em cima da taipa do fogão. Aqui de lado. Deixa eu tampar isso aqui de novo. E vamos entrar com o almeirão aqui agora no grão de bico. E agora eu posso jogar esse fogo um pouco mais pro fundo também. Tampa o almeirão. Quase pronto nosso almoço, que é a parte ruim que eu falo que é. Que é o que o YouTube não inventou ainda, gente. Não inventou transmissão de cheiro nem de sabor. Porque olha, o cheiro que tá isso daqui. Ó, tá muito bom. Mais um pouquinho. E aí eu vou entrar com a cebolinha em cima dele. E a gente já começa, tem que preparar a salada ainda. Bom, já vou picando o tomate e ralando a cenourinha aqui para nós. Não vou ralar ela inteira não. Ah, vou sim. Vai a cenoura inteira mesmo. Vou pegar um pratinho, nós vamos começar a montar esse prato de salada.
coisa que é pura verdade. O zóio come primeiro que a boca. Então eu gosto de deixar meu prato bem enfeitadinho, né? Eu gosto de deixar bonitinho, arrumadinho. Deixa eu ver se cenoura tá bom. Depois esse restante fica pra janta. Vou pegar um potinho para guardar esse restinho de cenoura. Ah, tá sacanagem esse tantinho que ficou, né? Vamos botar no prato de uma vez mesmo. Ah, come. Perdendo perde não. A cenoura é muito bom. Olha esse palmito. Tá doido, que coisa mais linda. Será que tá bom? Vou botar outro pra provar. Vou jogar a cebolinha aqui em cima agora de uma vez. Aquela tampadinha para abafar a cebolinha. A fumaça voltando. Vamos lá. Aí. Quer acender? Dá uma olhada nesse grão de bico. Grão de bico também já está no jeito. Vou tirar ele de cima do fogo, deixar ele aqui na beiradinha. Vamos provar? Olha, espia, espia isso aqui. Chama os cachorros, Ana Maria Braga. Ó, que delícia. Tá quente. Tá muito bom, né? Delícia. Vou picar duas folhas de couve pra usar de folha no meu almoço. Como diz minha avó, só coelho. Vou tirar o talinho central dela. Aí. Bom, turma, aqui agora tudo no jeito. Acho que eu vou fazer um suspense, hein? Cadê? Vou fazer um suspense aqui, ó. Arroz tá no jeito. Grão de bico tá no jeito. Palmito. Até bafou a câmera. Também tá no jeito. Vou acabar de montar meu prato aqui. E aí eu volto com o prato prontinho, pra gente poder finalizar esse almoço. E a parte que eu falo, apesar de dar pra ter uma noção de como que tá aqui, né? É a pior parte pra quem tá acompanhando o vídeo no YouTube, né? É a parte que eu como. Que vocês não podem comer, só fica na vontade sentindo o cheiro maior. O palmito, eu provei ali, vocês viram. Ficou um espetáculo o palmitinho de tabuco desse jeito. Com ele em pedaço maior, eu nunca tinha feito. Eu já fiz ele misturado com arroz, fiz ele em pedacinhos menores, com algumas folhas junto também. Mas em pedaço maior, assim, ficou bom. Então já que eu volto aqui para mostrar o prato montado. Prato de almoço montado.
E tá bonito e cheiroso. Vou mostrar pra vocês aqui agora, pra não matar esse suspense. Olha, o palmito tá um espetáculo. Olha isso aqui. Espinha! Aqui eu coloquei pétala de rosa, tem a cenoura, tomate, a couve, flor de lanterninha chinesa, cosminho. Olha a cor que ficou esse palmito. Vocês não têm ideia, não? Tá muito bom. E aqui o grão de bico com almeirão, lanterninha chinesa, cosminho do vermelho, cravina, cosminho do laranja e uma folha e flor de jambu. Vamos comer? Olha que espetáculo isso aqui, gente! Ah, não, você tá doido! Agora é a hora mais gostosa que eu comer. Mas bom, antes de eu ir ali comer, agradecer de verdade o seu tempo por estar aqui acompanhando o preparo desse palmito de Taboa. Chico, te agradecer com todo o coração, com muito amor, de verdade mesmo, por toda a parceria, por toda a troca, por você ter aparecido realmente na minha vida e a gente estar tá fazendo essa troca juntos. Então, não tem palavras, acho que eu fico expressando aqui, a não ser que sinta um abraço bem apertado meu, de verdade. E eu te agradeço pela oportunidade de estar aqui invadindo seu canal, mostrando um pouquinho da minha culinária, dessa culinária doida que eu apronto aqui em casa. E bom, turma, agora eu vou lá para fora, onde a gente limpou o palmito, fez o palmito tabu, vou sentar lá e vou degustar essa gostosura. E mais uma vez, só mostrar, porque tá bonito demais esse palmito. Olha aqui que espetáculo! Olha isso! E ficou douradinho! Ah, senhora, olha que lindeza! E turma, de tudo que vocês estão vendo aqui, a única coisa que não é comestível que vocês estão vendo aqui é o prato. O resto pode comer tudo. Bom, a ideia daqui, como eu falei, era fazer essa partilha do palmito de Taboa. E mais uma vez, Chico, meu querido, te agradeço de verdade pela oportunidade de estar aqui no seu canal, pela oportunidade de estar com você na sua vida fazendo parte. E sinto um abração meu bem apertado. Então, turma, acho que essa era a partilha de hoje. E a gente vai encerrando esse vídeo por aqui. Então, beijo, beijo. E espero a gente se ver numa próxima, ou aqui, ou aí. Mas com certeza a gente ainda vai se encontrar, meu querido. Beijão.